Você sabia que o som pode ser uma ferramenta poderosa para promover saúde e bem-estar? Prepare-se para descobrir como a terapia sonora pode transformar a sua vida. A terapia sonora utiliza sons específicos, como os das tigelas tibetanas e diapasões, para melhorar a nossa saúde mental e física. Descubra como o som pode reduzir o estresse, aliviar a dor, melhorar o sono e fortalecer o sistema imunológico. Experimente uma breve sessão de terapia sonora e sinta o poder relaxante e rejuvenescedor do som. Aprenda maneiras simples de incorporar a terapia sonora em sua rotina diária para obter benefícios duradouros. Se você busca uma abordagem natural e holística para melhorar sua qualidade de vida, a terapia sonora pode ser a resposta. Interessado em aprender mais sobre o poder transformador da terapia sonora? Deixe um comentário abaixo se gostaria que eu criasse um vídeo detalhado sobre o assunto.